E depois da batalha, eles comeram todos os burritos de café da manhã que eles poderiam comer. E fim. Ok, chega de brincadeira. Hora de ir pra cama. Boa noite, Meteora. É muito bom que vocês se deem tão bem. Boa noite, Mariposa. Bons sonhos. Marco! Recapô, mas o que você tá fazendo aqui? Eu preciso falar com você sobre aquela... Shh, não na frente das bebês. A Mariposa e a Meteora acabaram de dormir. Você é o quê agora, a babá da Eclipsa? Eu sou a babá favorita da Eclipsa. E eu acho bom que ela e o Globgor estejam tendo uma noite deles depois de 300 anos. Só me escuta, tá bom? Eu nem devia contar isso, mas eu tô pressentindo uma coisa ruim que tá prestes a acontecer em Milne. Bom, isso é muito sinistro. Tá, eu sei que você gosta de se envolver, porque você se importa, mas acredite em mim, fique na Terra. Não! Fique na Terra! Ah. Star, a Recapô acabou de me dar um aviso muito enigmático sobre coisas ruins acontecendo em Milne. Você ouviu alguma coisa sobre isso? Não. Mas é melhor a gente perguntar pra Eclipse ao... Ah! Eu prometi que ia mandar uma foto das bebês juntas. Sem barulho. Elas estão dormindo. Bebezinhas! Ah! A Recapô deixou o portal aberto. Por que tá tão silencioso? Ah! Ai, caramba! Você acha que... Aham. Eu acho. Ai, não. Quanto tempo faz? Eu não sei. 5 minutos? 10? Elas já podem ser avós agora. Vamos! O que aconteceu aqui? Sei lá, faz séculos desde a última vez que estivemos aqui. Ai, Marco Gato, onde a gente começa a procurar? Brunzita! Ai, você tá tão linda! Sentiu saudade de mim? Me desculpa, quem é você mesmo? Brunzita, minha irmã está desaparecida. Conhece alguém que pode me ajudar a encontrá-la? A velha Irma. A sábia que vive logo depois da cadeia de montanhas. Chegamos lá até meio-dia, se partirmos agora. Adoraríamos ter você com a gente, mas isso é meio que assunto de família. Espera. Você me invocou até aqui só para pedir informações? Não, eu também. Eu queria dizer... Eu valorizo nossa amizade! Grosso. Ai, como eu consigo ser tão irresponsável! Aqui não é lugar pra beber! Eu sou um péssimo irmão. Penhasco! Quem tá aí? Velha bruxa, viemos em busca de duas garotas. Uma, metade monstra com trevos nas bochechas, e a outra, uma garota humana com uma pinta como esta. Você as viu? Quem quer saber? Sou o irmão mais velho da garota com a pinta. E ela é a prima distante da metade monstra. Bom, acho que é isso.